Nós, Nação Real aqui de São José dos Campos, nos reunimos para protestar contra o 15 de novembro, o golpe que hoje conhecemos como Proclamação da República. Uma nota de repúdio, reunimos aqui parte do movimento, parte do nosso núcleo, com nossas bandeiras imperiais. Felizmente, vários joseenses aqui da cidade reconheceram nossa causa, a nossa bandeira, e assim nós levamos um pouquinho da semente monárquica a todos os cantos do país. Confira na sua cidade se houve um bandeiraço e também se filie ao Nação Real.